Muito bem, meu amigo e minha amiga. Eu quero te convidar para a campanha do Sal Grosso nessa sexta-feira. A poderosa campanha do Sal Grosso. Nós estaremos ali na Rua General Glicério, 4428, na Redentora. Você é o nosso convidado, meu amigo. Mas, pelo amor de Deus, não traga aquela costela ripa, não. Tem irmão que traz costela ripa e quer comer contra filé. Tem irmão que ele traz aquela linguiça cabo de rei e quer comer cuiabana. Tem irmão que ele traz aquele refrigerante Dole e quer tomar Coca-Cola. Nós somos o povo de Deus. Nós temos que comer o melhor dessa terra. Então você é o nosso convidado para a campanha do Sal Grosso. Nós estaremos ali no fundo da igreja, jogando aquele sal grosso em cima daquele alcatra, aquele contrafilé. Você é o nosso convidado, meu amigo. Você está sendo convidado para participar conosco dessa campanha do Sal Grosso na Rua General Glicério, 4428, na Redentora. É ali pertinho do Pão de Açúcar. Você é o nosso convidado.